Amore mio, gostate de tudo que visitar aqui em Capri? Sim, amore, mas o que mais gostaste foi Torre de Pisa. Ah, Torre de Pisa, mas va bene um gelato. Eu vou comprar um gelato para refrescar tu bela boca, più bela ragazza. Gelatino em bocca. Scusi. Io farò mangiare tutti i tuoi punti. Dammi un cornuto, che io fico mansi, bolla nascosti, tu accostumati e quanti. Eu mangio casti, tu chupas bola do meu.